Olá, meus amigos do seu, do meu, do nosso. Estamos hoje aqui, né, com mais um quadro do meu canal, Pedro Entre Amigos Henrique, que é a evolução da tecnologia, o universo da tecnologia, melhor dizendo. Se você gostar, deixe seu joinha e vamos ao vídeo. Bom, hoje nós vamos contar, desculpa, hoje nós vamos contar para vocês a história do telefone, em que ano foi inventado o telefone e quem inventou o telefone, e vou mostrar para vocês também os tipos de telefone. Vamos lá? Bom, o telefone foi inventado no dia 7 de março de 1876. É, mas a data histórica, né? A data histórica mesmo foi no dia 10 de março de 1876, certo? 1876. Então, não botei os 6 aqui, desculpa. 1876. É que foi feita em 1976. 1876, no dia 10 de março de 1876, foi a primeira transmissão telefônica. Olha só que interessante. Foi a primeira transmissão telefônica feita. Olha só que beleza. Foi a primeira transmissão telefônica feita. Foi em 1876, no dia 10 de março. Olha só que legal, gente. Mas a invenção mesmo do telefone surgiu no dia 10 de março de mil. Desculpa. A invenção do telefone mesmo foi no dia 7 de março de 1876. Agora, aqui ficou para a história que veio a primeira telecomunicação foi no dia 10 de março de 1876. Olha só que legal. Telefone foi inventado nada mais, nada menos por Graham Bell. É, Graham Bell foi inventor do telefone, Graham Bell, né? Foi inventor do telefone. Olha só que coisa interessante, gente. Olha só que coisa bacana. E vou mostrar aqui os tipos de telefone que a gente já teve lá no passado, né? Os primeiros telefones, vamos lá. Olha esse tipo de telefone aqui, gente. Olha só que coisa interessante. Não, é muito interessante o seguinte. Eu acho assim, com os recursos de telefones que a gente tem hoje em dia, né? Esses aparelhos eram bem antigos. Mas olha só que interessante esses aparelhos, né? Outro aparelho também, telefônico também, muito curioso, né? Que é um aparelho telefônico já do comecinho, bem do comecinho, né? Olha só que coisa interessante, gente. Esse já foi um aparelho mais pra frente, que foi. Eu detestava esses aparelhos de disco. Ter que discar com o dedo assim de disco era muito ruim. Era muito ruim mesmo. Vamos a outro. Esse outro também é um modelo muito curioso, né? Olha só, gente, que coisa interessante. Olha só que modelo curioso, gente. Olha lá. Muito curioso esse modelo aí. Desculpa, gente. Me engasguei aqui, desculpa. Bom, muito curioso, né? Esse aparelho aqui é uma invenção realmente maravilhosa. Vamos a outro. Outro aparelho também interessante, né? Esse aparelho tinha aqueles aparelhos que você. Eu acho que é um desses que eu mostrei aqui. Você pegava ele aqui assim, né? Aí botava assim no ouvido. Tinha uma parte que segurava assim, mas era interessante. Muito interessante, muito bom. Olha lá. Esse tipo também. Esse tipo parece que é uma máquina de costura. Interessante. Não, gente, parece uma máquina de costura, sério. Parece. Uma máquina de costura. Mas foi uma invenção maravilhosa. Aliás, todas as invenções, né, os primeiros telefones, melhor dizendo, né, eram muito bons, né, para a época, para a tecnologia da época. Graham Bell realmente foi um gênio, né, que ele inventou em 1876, dia 7 de março de 1876 foi inventado o telefone, e no dia 10 de março de 1876 foi a primeira telecomunicação telefônica. Olha só que interessante, gente. Aí. E na verdade foi inventado por Graham Bell, né? O grande inventor, o grande gênio do telefone. Então tá aí para vocês, ó. Deixa eu ver se tem mais aqui. Não, acabou. Vou passando aqui aos poucos agora. Olha só os modelos de telefone, gente. É muito interessante. Muito interessante mesmo. Eu acho interessante porque a gente tá vendo aqui imagens de telefone, assim, antigos, bem antigos mesmo. Bem daquela época mesmo do passado. Né? Então esses foram os modelos. Bom, gente, então esse foi mais um universo da tecnologia. Espero que você tenha gostado. Deixe seu joinha maroto,
compartilhe nas suas redes sociais, acione o sininho para receber todas as notificações. E é isso aí, gente. Muito obrigado. Um beijo, carinho. Ah, quero dizer que neste link aqui, neste vídeo aqui, estarei deixando o link do meu grupo no WhatsApp, grupo do meu trabalho, meu canal, Pedro Entre Amigos Henrique. Quem quiser participar do grupo, tá? Se os papais quiserem participar também, quem quiser participar, fique à vontade. Lá vocês podem colocar o link dos seus trabalhos, o link das suas redes sociais e também conversar com a gente, brincar, né? É, falar sobre os vídeos, dar ideias de vídeos. Então, se vocês quiserem participar lá, vou estar deixando o link aqui. Terei o maior prazer em receber vocês. Lembrando que lá é um grupo com muito respeito. Sempre com muito respeito. O principal é isso, tá bom? Então, muito obrigado. Um beijo grande pra vocês e o meu partiu. Vou dar o partiu aqui, peraí, gente. Partiu, gente.